Os veículos aéreos não tripulados estão revolucionando a aviação militar, comercial e civil. Eles permitem que os soldados visualizem e atuem além de seu campo de visão. Os VANTs ajudam os agentes de fronteira a monitorar as travessias e a promover a segurança das fronteiras. São usados para avaliar rapidamente áreas de desastre e para procurar pessoas desaparecidas. Os VANTs entregam alimentos, medicamentos e outros materiais a áreas remotas. E prometem revolucionar a eficiência da cadeia de suprimentos. Para realizar essas missões, os VANTs precisam de sistemas otimizados de motion que ajudem a maximizar o tempo de voo e a confiabilidade da aeronave. A Kollmorgen conhece as aplicações dos VANTs e fornece motores sem carcaça personalizados, projetados para atender aos requisitos específicos de atuadores de superfície de controle de voo, plataformas de sensores e de comunicação, atuadores de trem de pouso e de outros subsistemas. São aplicações que exigem motores compactos que caibam em espaços restritos e não acrescentem peso desnecessário à aeronave. Os motores devem ser resistentes e ter eficiência energética para manter os VANTs no ar pelo tempo que a missão exigir. Devem fornecer o torque e a velocidade ideais para cada aplicação específica. Os motores sem carcaça da Kollmorgen, com o melhor desempenho do setor, atendem a todas essas necessidades. Como fornecedora com certificação AS9100, a Kollmorgen apoia seu VANT do conceito à produção. Pela engenharia colaborativa, prototipação rápida, fabricação enxuta e fornecimento global com qualidade garantida, ajudaremos você a alcançar os objetivos de motion de seu VANT no prazo e dentro do orçamento. Portanto, mantenha seu VANT voando por mais tempo e indo mais longe mediante controle confiável. Especifique motores otimizados para atender às exigências de cada aplicação de motion em todas as missões. Agende uma conversa com um especialista em motion aéreo hoje mesmo.